Uma perda dessa, amigo, para a gente se recuperar só com a proteção divina. Eu mesmo não sei se eu aguentaria. Não tinha cabeça, sabe? Ele só daqui do queixo para baixo e todo trucidado. Vocês não têm noção. Fui chamado no judiciário, a juíza queria conversar comigo sobre o caso. A juíza chorou, entendeu? Os promotores choraram. O caso João Hélio ocorreu dia 7 de fevereiro de 2007. Foi um caso que começou no bairro de Oswaldo Cruz, prolongou pelo bairro de Campinho, Madureira, Cascadura. Ali foi o desfecho final, né? Uma criança alegre toda, muito alegre, uma criança boa, criança inteligente. Tu via criança que era bem chegada à família, à irmã, aos pais. Gostava de brincar com qualquer outra criança. É uma vida logo no início que não foi desenvolvida ainda. E vindo de um local que a mãe teria ido fazer oração também. E, lamentavelmente, acontece isso para a tristeza de nós todos. Estava a mãe de João Hélio, dona Cristina, a irmã dele, né? As duas na frente e o João Hélio no banco de trás. Eles saíam do centro espírita Leão Denis com destino à residência deles em Cascadura. Esse centro que a Rosa Cristina deixou fica aqui na Rua João Vicente, né? Em Bento Ribeiro. Ali ela começou a ser seguida pelos elementos, tá? Que seriam Carlos Eduardo, Tiago, que era um motorista, Carlos Roberto, Diego e o menor Ezequiel. Eles começaram a seguir eles até ver um ponto melhor de abordagem. Ali realmente é uma região que, na parte da noite, tem histórico, sim, de roubo de veículos e roubos a transeunte, né? Não, não uma coisa absurda, mas tem um histórico, sim. Quando chegou na rua João Vicente, confluência com a Henrique de Melo, em Oswaldo Cruz, o carro foi interceptado pelos elementos, pelo Ezequiel, Carlos Eduardo e o Diego. Os outros dois, o Tiago e Carlos Roberto, ficaram no táxi, dando cobertura. Visualizaram que era uma mulher dirigindo, uma coisa mais fácil, né? Então, ao sair do carro, o Diego, de pistola na mão, começou a bater no vidro do carro, né? O Diego foi pro lado do carona, o Carlos Eduardo pro lado do motorista e o Ezequiel pro banco traseiro, onde justamente estava o menor. Ela saiu do carro com a filha e tentou tirar o João Hélio a todo custo. E aí, sabe, o vagabundo, numa hora dessa, fica também nervoso, que quer logo terminar o trabalho dele, aquela coisa toda, e o garoto ficou de pendurado no cinto de segurança. Mas o Ezequiel tinha entrado pelo porta ao contrário, né? O lado do canto, o lado do carona. E ele fecha a porta, só que tem que o garoto estava preso com cinto abdominal. Rosa Cristina ainda grita para ele que o menino estava preso no cinto. Ele a empurra, empurra a Rosa Cristina, bate a porta e grita: "Vamos, vamos, vamos!" E eles prosseguem. Logo na frente, né, existe uma primeira curva para a direita. Ali tinha um motoqueiro que viu o corpo, começou a gritar, saiu em perseguição. E quando eles entraram na rua com o corpinho do João Hélio pendurado, a cabecinha dele bateu no quebra-mola e na China era um bar. O sangue espirrou em cima da moto desse rapaz. Ele contava para mim e chorava. Esse motociclista, pensando que fosse um acidente, né, começou a buzinar, piscar o farol e pela rua João Vicente. Um carro que vinha em sentido contrário, ele achou estranho que as pessoas que estavam no ponto do ônibus começaram a apontar para o carro e gritando. Então ele diminuiu a velocidade e ele vê que tem alguma coisa pendurada. E ele fala para o motorista: "Olha, vocês estão levando alguma coisa." E o Carlos Eduardo, que era o motorista, fala para ele: "Nosso boneco de Judas."
Eles tentaram arrancar o corpo do João Hélio, fazendo zigue-zague com o veículo e jogando, né? Tentando jogar o corpo dele contra esses postes, só que eles não conseguiram. Ele saiu da rua João Vicente, pegou Agostinho Barbalho, Capitão Couto Menezes, Intendente Magalhães, Hernani Cardoso, Viaduto de Cascadura, um pedaço da Dom Helder Câmara, Cerqueira Adalto, Florentina, Itamaraty, Silva Gomes, Cândida Basto, Iapuí, Bornel e Caiari. Foi o desfecho. 7 quilômetros, pela hora a gente calcula que foram uns 10 minutos. Pararam o carro direitinho, estacionaram direitinho e deixaram lá o corpo de pendurado. Entendeu? E dali eles foram embora normalmente, como se nada tivesse acontecido. Eu me lembro, era uma quarta-feira, eu gosto muito de ver futebol. Me lembro que até eu estava vendo o jogo do América e o Vasco, era um campeonato carioca, quando meu telefone tocou que dava conta que tinha um problema com um garoto que teria sido arrastado com o carro, né, que era na minha área, mas umas informações todas encontradas. A primeira coisa que eu fiz, me arrumei e tentei sair de casa e nem a marcha do carro eu conseguia engatar, porque era um troço meio absurdo que contavam, né? E cheguei na delegacia e fiquei surpreso, porque o pessoal falou, não aconteceu nada aqui. Eu falei, não, doutor, ouvi duas ligações, as duas perguntando se tinha visto o registro, e a seguir uma outra informando que tinha sido o menor levado nesse veículo. E saímos em campo, assim, para ver se a gente viu alguma coisa, assim, Bento Ribeiro. Eu deixei até os colegas lá e saí com outro colega, mas não sabia, não informaram rua, não informaram nada. Nós rodamos ali um pedaço, retornei à delegacia, como posteriormente chegou, que tinha sido, houve um registro, e que o menino tinha sido levado, arrastado. Eu acredito até que ele não tenha sido arrastado, ele foi pendurado. Foi mais ou menos o que nós achamos, porque ele... Logo do primeiro momento, a primeira batida que ele deu na roda do carro já complicou. Eu sou da parte administrativa, chamada CESOP, da delegacia. E eu cheguei para trabalhar e fiquei sabendo do que tinha ocorrido durante aquela madrugada. E fiquei chocada, porque eu tenho um filho também pequeno. E comecei a tentar ver o que eu podia fazer para ajudar. No caso, o meu setor como é administrativo, chegava muita denúncia e o fax fica justamente na minha mesa. Então, cada fax que chegava e que citava o assunto João Hélio, chegava pessoas denunciando que os supostos autores estariam em vários outros lugares. Um falava que estava na Mangueira, outros falavam que eles estavam em Nova Iguaçu. Então, eu pegava rapidamente, entregava ao delegado e ao chefe do GIC para que eles fizessem uma triagem do que poderia ser verdade para poder mandar uma equipe para o local. Até que chegou uma informação citando uma pessoa que dizia até o local onde eles teriam jogado a chave do carro que eles estavam, dando dados concretos, endereço, com numérica, com tudo. Aí eu passei rapidamente ao delegado e ele concluiu que esse deveria ser realmente um informe oficial e sério. E foi mandado para o local uma equipe. Saiu o doutor Ecos, saiu... Eu não tenho muita certeza se até a doutora Márcia Rocha estava junto, porque, se eu não me engano, ela era titular da época da 28BP. E o pessoal saiu para a investigação. A ocorrência começou na área da 30, passou pela área da 29 e foi parar na área da 28. Então, quem, a mãe do João Hélio, primeiro foi na 28, o pessoal da 28 foi para lá. Quando eu cheguei lá, né, eu tive, além de ter uma surpresa, né, porque eu nasci naquele local. É uma rua pequenininha, tem 8 casas. Né, eu nasci ali, até hoje a casa é da minha família, né? Foi minha irmã que viu o carro ser deixado ali, minha irmã que ligou para o 190, entendeu? Minha irmã foi uma das primeiras pessoas a ver o corpo do garoto. Então, isso me chocou muito, porque minha infância todinha foi ali, né? Então, pô, você tem que controlar a emoção, você tem que ser o profissional controlando a emoção, né? Porque você vem tudo na tua cabeça, tua infância, né? Teus amigos, tudo isso, pô, é difícil, né? Embora eu
Hoje eu conto com 32 anos de polícia. Na época eu contava com 20 e poucos anos, 25, 26 anos de polícia. Fui comunicado pelo Renato, que trabalhava com a gente, durante a madrugada, fui para a delegacia e começamos, né, a fazer as diligências, né, cumprir os trâmites legais, solicitação de perícia, tudo que tinha que ser feito. E principalmente nós nos empenhamos, né, em ter que botar os elementos que causaram a morte desse menino o mais breve possível na cadeia. Isso era questão de honra para a polícia e principalmente para a gente. Tive que ir para o local, tive que providenciar a remoção, tive que providenciar a perícia, porque no dia nós descobrimos todo o trajeto. O trajeto estava desenhado, né? Infelizmente, com sangue, né? Mandei meu policial, o policial que hoje não trabalha mais comigo, refazer com a perita todo o local, entendeu? Até para a gente preservar, né? Porque eu sempre digo, a primeira coisa que eu fiz quando cheguei no local, que eu soube que a investigação ia caber a mim fazer, né? Eu ia coordenar investigações, que eu coordenei com mais dois delegados, né? Que eram lotados na minha delegacia, doutor Capote e doutor Palácio. Eu comecei a me ater à investigação. E existe uma coisa que às vezes as pessoas falam assim, ah, eles são meio malucos. Quando a gente chega num local de crime, o local de crime conversa com o policial. Você tem que parar, olhar e ver o que aquele local quer dizer para você. Né? Então, eu já conhecia o local. Aquele local eu já conhecia, porque eu nasci ali, fui criado ali, brincava ali. E sabia que sempre que alguém entrava ali com um carro, um marginal entrava com um carro roubado, quando ele batia ali, ele se apavorava, deixava o carro. Então, eu já sabia como é que as pessoas procediam naquele local. Quando eles entravam ali, porque é uma rua sem saída, a saída dela é uma escada. Então, o carro você não tem como sair. Você tem que abandonar ele ou voltar. Né? E voltar é meio perigoso, porque você tende a bater de frente com a polícia, alguma coisa, né? Eu saí de plantão no outro dia e as investigações continuaram. Eu retornei à delegacia um pouco mais tarde, que eu fui dar uma descansada, retornei. E nós demos continuidade, sendo que isso, antes de eu chegar, já tinha. O pessoal já tinha feito bastante coisa. E esse carro até foi apreendido lá. Eu que recebi o carro na delegacia e tudo. Tinha marca de sangue. Não, o carro estava em perfeito estado. Estava com aquela marca de sangue e você notava que o garoto parece que realmente ficou preso no cinto de segurança. Na hora de tira daqui, tira dali, bateu a porta e foi, assim foi. Quando eu cheguei na delegacia, o carro, já depois que recuperaram tudo, pegaram o carro, levaram para o pátio da delegacia, eu fui até lá para ver. E vi cabelo e sangue no para-choque esquerdo, isso, que é do lado do motorista mesmo. Então eu fiquei chocada de ver aquilo. Como realmente aconteceu o desgaste do couro cabeludo do menino, de como ele deve ter batido no carro, sofrido mesmo. Então, eu fiquei realmente sem conseguir dormir assim alguns dias pensando na situação que ele deve ter sofrido. E a própria mãe também, ao ver o seu filho sendo levado do lado de fora de um carro. Muito triste, muito triste. E uma coisa que me chamou a atenção é que o carro não estava abandonado, estava estacionado. O corpo estava coladinho à roda. Eles tiveram cuidado até de arrumar o corpo. Né, estacionar o carro, fechar o carro, fizeram tudo com tranquilidade. Até porque, na investigação, ficou provado que quatro deles, né, Diego, Carlos Eduardo e Tiago, frequentavam aquele local, jogavam bola naquele local. Né? Então, eu, com meia hora, mais ou menos, que eu assumi a investigação, eu já tinha o indicativo de um dos suspeitos, que era o Diego. Até porque ele morava a 500 metros do local. Eu não consigo tirar um minuto da minha mente. Né? Tem vários, por exemplo, tem casos do que aconteceu no ano passado que eu não me lembro mais. Mas esse caso, ele aflora na minha mente assim, né? Tranquilamente. Eu sei todos os passos, né? Cada coisa. Cada prisão que a gente fazia, os policiais comemoravam como se fosse um gol. Entendeu? A gente vibrava. Foi uma dedicação, uma coisa impressionante. Eu, naqueles 19 anos que eu tinha na polícia, eu nunca tinha visto. Inclusive, por policiais de outras delegacias desconhecidos,
Eles se apresentaram lá na delegacia que nós éramos lotados, né, na 30ª DP de Marechal Hermes, para compor com a gente, né, para a gente elucidar o caso. Todos estavam comovidos, todos estavam empenhados realmente em conseguir descobrir, elucidar o que tinha acontecido. Várias pessoas ligavam para a delegacia, mandavam, e a equipe queria se dividir, cada uma ir para um lugar para ver se conseguia descobrir realmente onde eles estavam. Porque denúncias chegavam que eles estavam no Morro da Mangueira, por exemplo. Então, mas é muito grande, como é que você vai chegar lá procurando? Mas as pessoas estavam tentando descobrir, perguntando para um e outro quem viu. Foi uma comoção geral mesmo, não só a nível de população, mas como a nível de delegacia mesmo, dos colegas, dos policiais, todos empenhados. Ninguém ia almoçar, ninguém fazia nada para conseguir resolver o mais rápido possível o crime realmente que ocorreu. É. Só da minha equipe, da delegacia, tinha 19. Mas teve policiais militares, teve delegado de outras delegacias, né? Teve muita gente envolvida. Foi uma investigação muito complexa, né? Fácil de um lado, mas muito complexa, porque a gente precisava dar uma resposta rápida, mas exata, sem nenhuma falha. Nós ficamos vários dias, né? Nós, os policiais, estávamos empenhados na elucidação desse crime. Nós ficamos vários dias dormindo, poucas horas, se alimentando mal. Mas era uma coisa que ninguém queria, entendeu? O cansaço não abatia a gente, a fome não abatia. Nós tínhamos que prender aqueles elementos. 48 horas depois, o pai do Diego, que eu não me recordo o nome, o pai do Diego esteve na delegacia. E falou com o Dr. Hércules e ele queria confirmar se realmente o filho dele estava envolvido. Porque alguns moradores lá da região onde ele morava, em Cascadura, próximo da onde o João Hélio, o corpo, foi largado com o veículo, estavam apedrejando a casa dele. E começamos a interrogar e o pai dele falou assim, uns amigos falaram que meu filho fez uma grande cagada, desculpe o termo, né? Aí a gente, mas que esse negócio? Aí, sim, aí dali nós começamos, né? Depois que ele conversou com o Dr. Hércules, eu me tranquei na sala do delegado adjunto, que era dois delegados adjuntos, que era o Dr. Capote e o Dr. Palácio. No momento que eu converso com ele, ele pede para ligar para a casa dele, para falar com a esposa dele. Ele liga, aí ele exclama. Ele ligou para aí, aí eu tomei o telefone da mão dele. Eu falei, quem ligou para lá? Foi seu filho Diego? Eu converso com a mãe do Diego. Falou, ele acabou de ligar. Eu falei, a senhora tem Bina? Ela falou, tem. Me dá o número que está aí. Ela me repassou o número, né? Eu vou até a sala do doutor Eco, relato isso que aconteceu. Doutor Beltrame também estava lá, o comandante do 9º Batalhão também estava, que eu não me recordo, e tinham outras pessoas. E dali se localiza o Orelhão em Madureira, aonde ele estava. Você conseguiu pegar o menor, né? O Ezequiel, o Diego e o Tiago. Quando abandonam o corpo do João Hélio e o carro, na bolsa da Rosa Cristina, da mãe do João Hélio, só existia uma nota de 5 euros. Isso foi o preço da vida do João Hélio, no meu entender. O Diego e o Ezequiel, após deixarem o corpo, eles vão para Madureira, acho que é na rua Maria Freitas, um point lá de barracas. Eles trocam os 5 euros por 10 reais e consomem 2 cachorros-quentes e 2 latas de refrigerante. Já, isso aí foi, a meu ver, o preço da vida do João Hélio, que se acabou dessa forma aí tão brutal. Mas o Tiago, no primeiro momento, nós não tínhamos prova contra ele. Nós tínhamos prova contra o Ezequiel, até porque eles confessaram Ezequiel, mas o Tiago não, né? Aí, quando começamos a desenvolver as investigações, o Tiago caiu também. O táxi em que os 5 vieram, o Carlos Eduardo, o irmão dele, Ezequiel, o Diego, o Tiago e o Carlos Roberto. Esse táxi era do pai do Carlos Roberto.
né? E o Carlos Alberto, ele utilizava diariamente esse carro, segundo ele contou, para trabalhar, né? E foi chamado por eles para roubarem um carro, né? Porque ele já teria até participado de outros assaltos, né? Em Madureira, eles, os dois são, os dois primeiros são presos, né? Levados à delegacia, ali a gente começa a nossa investigação. E eu fui à delegacia até tratar de outro assunto com o doutor Hércules. E aí, quando me narraram o fato, eu disse pro doutor Hércules, esse rapaz está mentindo. Eu não lembro agora se era o Carlos Eduardo ou o Diego, era um desses, é um deles. Estava na delegacia dizendo que negócio de táxi, estava envolvido com negócio de táxi e tal, querendo tapar o sol com a peneira. E eu disse, doutor Hércules, tenho certeza disso, está me indignando. Ele foi pego no Morro da Congonha, que é um morro, uma comunidade em Madureira. Eles foram até o Morro da Congonha, pegaram o Carlos Eduardo para fazer a empreitada, para roubar um carro. Quando o Carlos Eduardo, né, rouba o carro, que ele vê que dá tudo errado, que saiu, deu tudo errado para ele, né? Deu tudo errado. Ele faz o seguinte, ele volta para o morro, justamente o álibi, né, dele. Só que tem que nós conseguimos quebrar esse álibi dele. Né? Ele falou que não tinha saído do morro. Nós conseguimos pegar a menina que era amante dele. Entendeu? Conseguimos a confissão dela que realmente ele tinha saído e tinha voltado, né? Tinha um espaço de tempo. O marginal, o bandido, eles são treinados, preparados para enganar. Eles podem mentir. Ah, em defesa deles, pode mentir. Mas tem perna curta. E a polícia descobre. Ao descobrir, é enquadrado na lei. Um corpo arrastado durante 7 quilômetros fica muito danificado, né? Então, eu prefiro assim, sabe? Foi muito chocante. Quem conseguiu visualizar o corpo, depois o laudo, foi muito chocante. É assim, difícil da gente até conseguir trabalhar, né? Entendeu? Então, a gente tem que ser muito profissional para engolir aquilo e não fazer até uma besteira, né? Acompanhei tudo ou quase tudo. Essas coisas machucam muito a gente. Muito. Eu, por exemplo, sou casado e o meu netinho, por coincidência, parecia muito com ele. Lá em casa foi uma choradeira só. Todo mundo. Ele era muito parecido com o meu neto. Entendeu? E até no início eu tive dificuldade para desenvolver o meu trabalho, eu confesso. No início, a voz estava meio presa. Nós sabemos, profissionais de polícia, nós sabemos que geralmente quando qualquer quadrilha, quando eles abordam um carro e vê que tem uma criança, eles abortam até aquela ação criminosa. Né? E ali não. Eles deram continuidade, viram que o garoto estava preso ao cinto, continuaram, poderiam parar, né, jogar o garoto para fora, como outros casos já aconteceu isso, mas eles não, prosseguiram e tentaram se livrar do corpo. Então, pessoas que o motoqueiro que perseguia com pessoa no caminho ficaram respingadas de sangue do garoto. Foi um troço muito chocante, né? Assim, quem acompanhou, teve no momento, foi uma coisa muito chocante. As pessoas chegavam perto de você cheias de sangue, né? Então, é um negócio que foge a todo entendimento, até no meio marginal. Tanto é que, quando os elementos foram para o presídio, quando nós voltamos, trouxemos eles uns 3, 4 dias depois, eles voltaram todo marcado. Mas não foi a polícia que bateu neles. Foi os próprios marginais que estavam no presídio com ele. Né? Então, os próprios marginais não aceitaram aquele tipo de conduta, né, dos marginais. Até porque o marginal tem família, tem filho. Né? Então, o marginal respeita a criança também. Né? Então, tem o marginal, embora ele seja marginal, ele tem uma ética. Né? Coube a mim, né, a difícil tarefa de colher o depoimento daquela mãe. Né? Uma coisa difícil, foi o depoimento mais difícil que eu tomei na minha vida. Já tínhamos tentado contato dias após, né, a morte do João Hélio. Ela não tinha condição psicológica e adiamos até que a família, ou seja, o marido dela, né, e o cunhado, eu não me lembro o
o nome dele, não lembro. O pai é o Gelson. Ele marcou com a gente e nós fomos. Ela estava numa residência. E quando nós chegamos, era fora da delegacia, nós quisemos preservar, né, a intimidade daquela senhora. E ninguém queria entrar na casa. Ninguém queria ser o primeiro. Então, eu falei, já que ninguém entra... E minhas primeiras palavras foi pedir desculpa, né? E desculpa porque eu falei para ela, 99% era a vida do filho dela. Mas como nós não podíamos trazer a vida do filho dela, nós íamos fazer 1%, era não deixar impune. E fomos lá, eu, Dr. Hércules, Dr. Capote, Dr. Palácio e o promotor Dr. Márcio. Uma coisa assim que, sabe, é como você... Como se tivesse todo mundo entorpecido, né? Eu, quando sentei, que eu abri o notebook, né, pra preparar pra tomar a declaração, eu não tinha coragem de olhar pra ela. Ela estava sentada à minha esquerda no sofá, né, a Rosa Cristina sentada. Dopada. Eu me senti mal a ponto de pedir a água, né? E a empregada da casa me levou até a cozinha. Eu fiquei sentado, né, suspirando para me recompor, para começar, né, a declaração. Mas foi, sabe, ali foi um... A gente tinha nem cabeça para perguntar a ela as coisas que, de fato, nós queríamos perguntar, entendeu? E... Teve muita emoção naquele depoimento, entendeu? O depoimento foi parado muitas vezes, foi muito difícil tomar aquele depoimento. Foi o depoimento mais difícil da minha vida. Olha, esse pessoal não invadiram a delegacia e não fizeram coisa maior porque a repercussão foi tão grande, então teve que ter uma segurança maior. E, por outro lado, até para as pessoas influentes, na época que... não fizeram alguma coisa até por causa da imprensa. E a imprensa estava junto, tinha defensor público ali também naquela, para até proteger os autores, entendeu? Mas que a revolta, inclusive, chegavam até a gente, entendeu? Por nós não deixarmos que acontecesse assim, um linchamento, uma invasão. Nós fizemos uma perícia e não foi uma reconstituição. Porque no primeiro dia nós fizemos uma perícia do local. Depois nós tínhamos as testemunhas, nós tínhamos as partes técnicas. Nós precisávamos fazer o quê? Uma complementação da primeira perícia. Nós conseguimos fazer um engarrafamento geral naquela área e eu nunca vi isso na minha vida. Ninguém reclamava, ninguém buzinava, todo mundo... ficou parado, né? E o que acontece? À medida que nós avançávamos com a perícia, aonde a gente passava, a equipe da polícia era aplaudida, entendeu? Nós fomos de Oswaldo Cruz à Cascadura, né? É um período, um percurso bem grande, né? São 7 quilômetros. Fizemos parando, medições, tudo isso, e ninguém buzinou 1 minuto. Nós fechamos o trânsito, paramos o trânsito completo, entendeu? Isso aí foi um fenômeno que foi muito comentado. E as pessoas vinham para a porta, os passageiros de ônibus, carros, saíam de carro e aplaudiam, né, a polícia. Deixou uma marca profunda em todos os profissionais que trabalharam nisso. Não só policiais, não. Entendeu? Repórter, todas as pessoas. As pessoas choravam na delegacia. Eu fui chamado do judiciário, a juíza... queria conversar comigo sobre o caso, a juíza chorou, entendeu? Os promotores choraram, entendeu? Então isso aí foi um troço, sabe? Marcou muitas pessoas. Esse caso foi um caso que marcou, foi um divisor de água numa relação polícia-imprensa, né? Porque eu chamei os repórteres, eu falei, olha só, os laudos vocês não vão ter acesso. O garoto está assim, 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 vocês sabem, vocês não vão divulgar. E foi bacana porque houve uma ética, houve um respeito, né? Isso, para mim, o maior respeito foi a imprensa respeitar a família, né, da vítima, né? Foi bacana, entendeu?
Então, só tem que agradecer a todos os profissionais que trabalharam nisso. Eu nunca tinha visto isso. E a fúria, né? A fúria dos populares, né? Quando eles estavam... Que eles estiveram na delegacia lá várias vezes. Eles, que eu digo, é o Carlos Alberto, o Carlos Eduardo, o Thiago, o Ezequiel e o Diego, né? Eles, quando eles eram trazidos para alguma diligência que nós íamos fazer, a fúria... Teve uma ocasião que nós tememos até pelo pior. Nós vivíamos tensão, porque a toda hora o telefone tocava, era uma pessoa dizendo assim, ó, vou explodir a delegacia, vou jogar uma granada aí, entendeu? Então a gente tinha que fazer nosso trabalho, pedir proteção, não só para a gente, para eles, como para os profissionais de imprensa. A delegacia era cercada, né? A delegacia teve que parar, né? Só sobre esse caso. Ficou tudo parado. Praticamente ele não atendia ninguém na delegacia. A demanda era só esse caso. Eles foram identificados, todos. Em 48 horas, presos em 72 horas, um inquérito foi relatado com todas as peças técnicas em 15 dias. Entrega à justiça. O Diego confessa, o Ezequiel confessa, o Thiago e o Carlos Eduardo confessam que foram com eles, levaram eles até a abordagem, mas o Carlos Eduardo nega. Mas nós provamos tecnicamente e através de testemunha, reconhecimento que ele estava no local e ele foi o piloto do carro. A história deles era para depenar o carro, eles estavam roubando o carro para depenar, para arrumar um dinheiro em cima de peças de carro. A doutora juíza relatou a sentença. E, por sinal, muito bem feita. No meu modo de ver, não merece nenhum retoque. Carlos Eduardo, se não me engano, é 44 anos e 3 meses. O Diego, 43 anos. O Thiago e o Carlos Roberto pegaram 39. E o Ezequiel pegou 3 anos, né, da medida. O Thiago tinha uma família estruturada. Né? Na época eu vi. O Carlos Roberto era aquele que parecia meio bobo, né? Eu acredito na recuperação desses dois, tá? Porque tive contato com eles várias vezes, né? Por diversos motivos. Desses dois, para mim, na minha opinião, eles foram levados pelos outros, né? A cometerem esse crime, tá? Não tinham personalidade de marginal, no meu entender, tá? Mas o Diego, o Ezequiel e o Carlos Eduardo eram muito atrevidos e perigosíssimos. Os elementos totalmente um desprezo total pela vida, né? Frios, calculistas. Primeira pessoa, para querer se ressocializar, a pessoa tem que querer. É igual a droga. Para largar, você tem que querer. Se você não tem boa vontade, não quer, nem adianta. Tá? Mas eu acredito no ser humano. Eu acho que nunca é tarde para você se arrepender de nada. Mas, até o presente momento, eu vejo dificuldade na recuperação desses elementos. Eu, na época, isso não consta dos autos, né? Mas eu comecei a fazer levantamento, eu fui lá no local onde o corpo foi deixado, então, através de amigos, né, de infância, descobri que eles eram zero e vezeiros de roubar as pessoas, ameaçar as pessoas, entendeu? Dizendo, ó, você sabe quem sou eu. Por quê? Jogavam bola ali. Se você me denunciar por isso, eu volto para te matar, entendeu? Para ter uma ideia, dois deles me conheciam, né? Eles quiseram me ameaçar durante uma acariação que teve lá na delegacia. Mas eu não sou filho de pai assustado. Os quatro continuam presos. Estão recorrendo e tal. Vamos ver até onde. Pelo menos aqui, na primeira instância, segunda instância, foi mantida a sentença em sua totalidade. Agora, no STJ, no Supremo, não sei como é que vai terminar. Mas, no momento, é isso aí. E estão praticando a verdadeira justiça. O Thiago e o Carlos Roberto, eu não tenho ouvido falar.
Ezequiel, né, saiu, delinquiu de novo, vários artigos. Se não me engano, ele foi preso lá em Iguaba, ou São Pedro da Aldeia, no, lá na região dos Lagos. Foi preso em flagrante e voltou ao presídio, né? Então, e foram vários artigos que ele foi autuado. O Diego, ele respondia um processo numa vara criminal de Bangu. Então, ele foi condenado, se não me engano, a mais 8 anos. E já preso, ele participou também daquele sequestro, né? Falso sequestro por telefone, também, aí foi preso mais uma vez, né? Então, preso já dentro, estando preso, né? Foi condenado num e foi preso no outro. Não sei se ele foi julgado já nesse processo. E o Carlos Eduardo, ele já tinha antecedente, né? Então, eu não sei, eu não me lembro assim, se ele estava com algum benefício, né? Isso aí me falha a memória, né? São 7 anos já, né? Entendeu? Mas até hoje não tem assim nenhum indicativo que algum tenha pedido alguma coisa, benefício da lei, não. Um nome bem que eu não vou esquecer nunca é esse Ezequiel. Esse, porque para mim foi o pior de todos. Porque se ele não manda arrancar com o carro e bate a porta do carro, com certeza o carro não sairia do local e não teria acontecido esse lamentável crime. Era o mais frio do grupo. Eu não sou médico, mas devido ao convívio, né, durante todo esse tempo na polícia, posso dizer que certamente aquilo ali é um psicopata. Psicopata, olhar ameaçador, entendeu? Frio, calculista, aquilo ali, não sei, eu não sei nem tipificar o caráter e a personalidade daquele elemento. Né? Para mim, o mais perigoso de todos. Se não mais, é no mesmo nível. Muito cruel. Muito. Ele cumpriu 3 anos, depois ele recebeu um benefício de juiz da primeira instância e, através de embargos, na segunda, de agravo, na segunda instância, isso foi cassado. Ele aí, essa regalia que até então tinha sido concedida pelo juiz de primeira instância, foi cassada pela 4ª Câmara Criminal. Ficou lá 3 anos. Saiu. Depois mais 2, saiu e foi delinquir na região dos Lagos. Na região dos Lagos já foi preso. Quer dizer, aí já é a vida dele de maior idade. Aí a lei para ele já é comum. Já não usa mais o ECA. Eu quero crer que por ser menor, ele não tinha maturidade para saber o que estava acontecendo. Eu avalio por mim, por algumas pessoas que eu conheço, que quando você tem mais idade, você consegue sentir mais a responsabilidade e os problemas da sociedade e pensar o que é certo e o que é errado. Talvez ele, com a idade dele, fosse muito imaturo, não estivesse avaliando o que estava acontecendo. Mas como é reincidente, fica difícil você achar que ele realmente não sabe o que está acontecendo. Se fosse a primeira vez dele, depois ele poderia se regenerar. Se ele não fez nada disso, não melhorou, é porque realmente não teve orientação quando criança, acha que o certo é tomar o que ele quer e não simplesmente trabalhar para conseguir. Acho que realmente não vai ter jeito, infelizmente. A Rosa Cristina, que é a mãe do João Hélio, é formada em Ciências Contábeis e o pai em Administração de Empresas, que é o Elson Vietes, né? Uma vida tranquila até então, né? De lá para cá, que aí descontrolou, tá? Por esse motivo todo, não é para menos, mas que hoje, com certeza, está mais ou menos sob controle. E o pai João Hélio, uma pessoa tranquila, uma pessoa relativamente calma, também religioso, e somado isso tudo, ele teve forças para comparecer a todos os atos processuais, entendeu? E em momento nenhum se alterou, momento nenhum alterou a voz, e sempre dando informações à imprensa, aos advogados, enfim, ao delegado, e tudo que pertinente ao fato. Graças a Deus que ele teve força suficiente para poder dar a volta por cima ou, com tranquilidade, seguir a vida dele. Uma perda dessa, amigo, para a gente se recuperar só com a proteção divina. Eu mesmo não sei se eu aguentaria. Que Deus possa
confortar o coração deles cada vez mais, né? E entregar as pessoas na mão de Deus. Felizmente, nós não podemos fazer justiça, né, com as nossas mãos, né? A gente tem que depender da justiça dos homens, né? Mas é difícil, né? É difícil. Sei que a família é praticamente acabada, né? Como as nossas famílias que nos envolvemos nisso aí. Nós vamos sempre levar essa marca, né? Isso não dá para esquecer nunca. Eu sempre digo, é uma ferida que não vai cicatrizar nunca. Com o tempo vai amenizando, mas esquecer não tem como. Então, é uma família que vai viver eternamente enlutada pelo que aconteceu.